Estamos de volta com o N1 e dicas de shows para você curtir hoje e amanhã. Oi, pessoal, aqui é a Camila com vocês mais uma vez. Sou contadora de histórias, escritora, já apareci aqui pela TV algumas vezes e tenho uma novidade muito legal para contar para vocês. Eu estou lançando no dia 14 de janeiro, domingo agora, meu novo espetáculo chamado Sambando Miudinho. Já pensou uma roda de samba com história para contar? Ou uma sessão de histórias no meio de uma roda de samba? Isso mesmo, uma grande oportunidade para as crianças de todas as idades aproveitarem e conhecerem um tanto da nossa cultura.